ali que apertava. Celcinho deu um passe, um presente para o Enan, saiu do goleiro, vai fazer! Travado pelo Bruno Aguiar! Para salvar a pele do Celcinho! A tentativa aqui pela meia esquerda, vem lançamento para a área, estica a perna Bruno Aguiar! Tá tranquilão, Bugri! Levantou a bola na área, toque de cabeça, pegou o goleiro, largou e emendou lá dentro! Gol! E é do Bruno Aguiar, fuzilou, cara. Que pancada do Bruno! Lá do meio da rua, hein? Bruno Aguiar de longe, golaço! Gol! Bruno Aguiar! Que golaço! Uma pancada lá do meio da rua. Canetas do adversário, Bruno Sávio pro Bidu, cruzou, rasteirinho, Giovani. Primeiro na bola, chega Bruno Aguiar e tira.